me. So she's giving the ring and the mouse cash from Sage. Let's pass it along the porch. Okay. Estamos aqui um leve problema. We're in the bunker. A gente tem que segurar. We're in the bunker. É de bateria, fazendo. Nós estamos já aqui hoje. Um, dois, três. Alma bomba que pega no sede. Ao Messias no Rio Jordão. Estendei vossas asas celestes. A gente mais ou menos como é que se vai trabalhar. Se aprova onde a gente encontra-se lá em sério. Sammy's thing. Yeah, the wedding. I know that, yeah. Yeah, the Sushpitsam. Yes.